Tudo bom, pessoal? Muitas pessoas me perguntam como vai ser o novo, né? Como vai ser esse mundo novo, como vai ser o mercado depois dessa pandemia, como que as coisas vão acontecer. Eu tenho feito algumas pesquisas, eu tenho trabalhado bastante em cima disso, nós temos vários clientes nossos que estão em processos de aplicação de vistos, principalmente vistos E2 e vistos L1. Nós estamos estruturando uma série de business plan e por causa disso a gente acaba tendo uma série de informações também, que são informações de mercado, informações de estruturas, e não só servem para os Estados Unidos, servem para diversos lugares, e por isso que eu quis trazer esses negócios para vocês. Quero trazer algumas dicas de como fazer, como não fazer, o que pode dar certo, o que não pode dar certo. Fizemos algumas pesquisas de mercado, os números chegaram e eu tenho certeza absoluta que esses negócios vão, com certeza, vão trazer algumas coisas, algumas informações importantes para vocês. Antes, eu quero falar para quem ainda não se inscreveu no nosso canal que essa semana eu vou fazer um vídeo falando sobre a desvalorização do dólar no mundo inteiro. O que aconteceu? Será que a China está por trás disso aí? Será que a gente está falando aí numa emissão de papel descontrolada que vai gerar uma nova bolha? Essa bolha está para vir, a gente já vem falando faz muito tempo. Vai bater em alguns mercados, vai impactar em algumas coisas. Se você prestar atenção, se você estudar direitinho aonde que isso pode explodir, com certeza absoluta você vai ser uma das pessoas que não vai ser atingida por ela. Quero falar sobre uma outra situação da ordem presidencial, da ordem do presidente Donald Trump, de suspensão dos vistos H1B. Lembra que eu venho falando isso há um tempão? Vai bater no H1B, vai bater no H1B, vai bater no H1B. Vim alertando isso para vocês há muito tempo. Isso é uma novidade que eu quero fazer. Já fiz, inclusive, esse vídeo. Nós vamos trazer esse vídeo aqui esclarecendo isso para vocês. Quero falar para vocês o que isso acaba impactando em outros vistos para outros países, o que isso acaba indo diretamente, vai aumentar a imigração, vai baixar a imigração, vai impactar aqui no brasileiro, vai impactar no estrangeiro, como é que isso vai ser visto, o brasileiro vai para outro lugar, como é que vai ser essa história, vou trazer nesses outros vídeos para vocês. Vou falar também num outro vídeo sobre a ameaça que a China fez para o Brasil. Coisa começa a esquentar, China, Índia agora envolveram o Brasil, não vão mais comprar carne brasileira, o que está acontecendo? A China agora está se achando dona do mundo, já bateu na Austrália, já teve uma chacoalhada forte na Austrália, agora está batendo no Brasil, o que vai acontecer? Né? Eles estão se achando donos do dinheiro do mundo, resolveram ir para a briga, vamos falar sobre isso, tá bom? Mas eu quero trazer nesse vídeo aqui para vocês os 5 negócios novos que eu enxerguei durante essa crise que começaram a despontar. Se vocês forem olhar algumas startups desses negócios, elas tiveram uma valorização absurda, tiveram uma injeção financeira absurda, tiveram um crescimento muito bacana nesse momento. Talvez seja a hora de você olhar para esse mercado. Se você pensa em abrir algum negócio nos Estados Unidos ou em algum outro país, isso não vale só para os Estados Unidos, vale a pena você dar uma olhada nesse mercado. Primeiro negócio que eu acho que vocês têm que prestar atenção é o mercado. Não acho que isso sirva para um visto especificamente, a menos que você queira fazer uma estrutura maior, você queira ter um escritório, um atendimento às pessoas, você tem um atendimento ao cliente, mesmo que seja por telefone, eu acho que é uma coisa bacana. Você queira ter um call center pequeno, mas eu acho que é possível. Isso não serviria para um visto, por exemplo, um E2, um L, não caberia para outros países. Se vocês forem falar em alguns vistos de negócios, como Portugal, Austrália, não caberia se for um negócio só você, mas se você for abrir além da plataforma, pode ser uma coisa bacana para você fazer, que é um atendimento de compras online. Muitas pessoas entram no Amazon, por exemplo, no Amazon Fresh, e fazem compra de mercado. Eu sou uma das pessoas que compra bastante pelo Amazon, e quando você recebe, várias vezes, você tem uma lista de produtos ali, mas não existe uma comparação de preços semelhantes. Você tem vários produtos, mas não existe uma comparação de preços, não existe uma comparação de qualidades, não existe ali uma avaliação daquele seu perfil. E muitas vezes o Amazon oferece para você aquilo que é interessante para o Amazon ganhar mais dinheiro. Então ele coloca ali um selinho de preferido pelo Amazon e você instintivamente acaba indo lá. Eu vi algumas empresas de pessoas que cobram um percentual sobre o valor da compra e fazem essa seleção para vocês, ou seja, eles têm os cadastros deles e eles fazem toda essa seleção para você e te apresentam uma lista de mercado, de suprimento de informática, de tudo, para escritório, de tudo. Eles fazem umas compras em geral e eles têm vários fornecedores, então eles acabam cobrando de você um percentual sobre a sua compra, e essa compra muitas vezes tem representado uma economia de 22% a 25%. Os números têm colocado isso. É óbvio, né, que se você for fazer, você precisa fazer o seu
seu equilíbrio de contas, fazer isso aí dentro do seu business plan, estruturar de acordo com a região, com o tipo de mercado que você vai colocar, mas isso é uma coisa muito bacana. Eu vi 3 empresas nos Estados Unidos que fizeram isso. Eles estão trabalhando como assistente de compras das mais diversas possíveis e você acaba economizando absurdamente mesmo pagando a taxa deles, tá bom? Então isso pode ser uma coisa de negócio muito bacana para você pensar, simples de administrar, e com certeza absoluta você vai ter uma série de benefícios em cima disso daí, não só em cima do seu cliente, mas também em cima de vários outros serviços que você pode atrelar isso daí, como delivery e tudo mais. Outro negócio que eu tenho visto que explodiu, eu inclusive fui uma das pessoas que foi atrás disso e acabou fazendo, comprando, adquirindo e assinando esse tipo de produto. Mercado fitness. Muitas pessoas, durante essa história toda de ficar em casa, não poder sair e acabar ficando o tempo inteiro dentro daquele espaço, tem muito acesso à geladeira, tem muito acesso à comida, compra um monte de coisa. Muitas vezes as pessoas não sabem fazer receitas fitness, mais diet, mais controlada, mais equilibrada. E o que, que acontece? Obesidade, as pessoas engordaram, as pessoas ganharam peso, né? Não podia ir na academia, não podia fazer exercício, não podia sair na rua, e muitos ainda não podem, porque principalmente se você for olhar alguns lugares, não só do Brasil, como se você pegar os Estados Unidos, se você pegar alguns lugares também da Europa, tá um abre e fecha absurdo, que abre, dá uma contaminação menor, fecha, aí outro abre, fecha, outro abre, fecha, então isso tem sido um grande problema. Esse mercado fitness, se vocês forem olhar o que rendeu no mundo inteiro, tá? Isso eu vi, eu recebi números de vários países, então eu vou dizer do mundo inteiro. Foi um mercado que cresceu bastante, principalmente a área de alimentação, aquelas marmitas prontas. Muitas empresas, eu vi 2 startups nos Estados Unidos, 1 startup na Austrália, que praticamente triplicaram, quase triplicaram o faturamento deles durante esses 3 meses, justamente por fazer essa questão de cardápio específico e entrega. Então isso é uma coisa que cresceu muito, é uma coisa que com certeza pode caber muito bem para um visto para vários países, não só necessariamente Estados Unidos. Hoje nós temos 2 processos de empresas que estão abrindo esse mercado fitness, tá? Uma está implantando na Califórnia, a outra está implantando em Vermont. E elas vão fazer justamente isso, cozinhar e entregar, especificamente para diversos tipos de clientes. Alguns, inclusive, que têm restrição, né? Então, alguns têm restrição à lactose, outros têm restrição a algum determinado tipo de produto. Eles vão fazer esse cardápio específico e entregar, não só o fitness para as pessoas que querem manter uma alimentação saudável, mas também para essas outras pessoas que têm restrição alimentar. Um mercado muito bacana. O terceiro negócio que eu quero trazer aqui para vocês é o mercado de suprimento para escritórios. Eu tinha falado isso para vocês já em outro vídeo, disse isso para vocês, que a gente percebeu que muitas pessoas hoje vão sair dos grandes escritórios, das grandes salas, dos grandes espaços. Isso consome tinta de impressora, energia elétrica, aluguel, manutenção, conservação. É uma série de coisas. As pessoas ali dentro daquele espaço, muitas pessoas, muitas empresas perceberam que é muito mais fácil você fazer algumas áreas em home office. Você não precisa da pessoa dentro daquele sala, dentro daquela sala, dentro daquele escritório. Isso vai significar uma economia muito grande. E eu inclusive disse para vocês que eu acho que a gente vai ter uma surpresa aí no mercado de imóveis comerciais. Tá? Vai ter muito imóvel aí sendo entregue, vai ter muito imóvel aí sendo reduzido, né? Então eu sugiro a você que, se você pensa em investir comprando imóveis residenciais, imóveis comerciais para locação, espera um pouquinho, vamos ver como é que essas coisas vão se definir daqui para frente. Mas o que eu percebi? Muitas empresas não têm essa estrutura, como eu falei para vocês na primeira sugestão. Em vez de comprar no Amazon, por exemplo, suprimento de informática, suprimento de escritório, uma série de coisas, uma empresa que faça tudo isso. Como existem hoje nos Estados Unidos a FedEx Office, né? Você vai lá, você tem um computador, você imprime, você faz, imagina tudo isso sendo feito remotamente. Você manda do seu computador para a FedEx Office todo um documento para ser impresso e já diz lá, ó, eu quero esse documento impresso nessa ordem, encadernado nesse material, com essa espiral, com essa folha, na primeira folha, desse jeito. Você manda tudo prontinho. O que, que eles fazem? Imprimem, encadernam, envelopam e entregam na sua casa em 24 horas. O custo disso, para quem ainda não fez as contas, ele chega a ser de 30% a 40% mais barato
do que você ter a sua própria impressora dentro do seu escritório e fazer esse serviço dentro do seu próprio escritório. Então, quer dizer, isso vai significar uma economia de muito, muito, muito interno. Você falando em várias empresas, nós estamos falando em uma economia de milhões, que pode ser reinjetado, de repente, em crescimento de uma série de outras coisas dentro da empresa. Então, essa é uma empresa que eu acho que a partir de agora vai crescer bastante. Se vocês olharem, a própria FedEx Office tem previsão de abertura de 3 novas categorias dessa parte de atendimento específico para escritórios. Tá? Eles vão oferecer 3 serviços a mais em toda a rede deles, justamente nessa área de atendimento para escritório e profissionais liberais, enfim. Então eu acho que você criar alguma coisa nesse sentido, pode ser que você esteja entrando num mercado novo, onde a concorrência ainda não é tão grande, que com certeza vai trazer uma série de portas para você. O quarto negócio que eu quero falar para vocês, dar uma sugestão, é desenvolvimento de software corporativo específico. Muitas pessoas têm uma dificuldade que é difícil até de explicar para vocês. Nós fizemos, eu entrei de sociedade há 6 meses atrás, mais ou menos, numa plataforma de cursos de especialização, pós-graduação. Mais para frente nós vamos fazer até alguns outros cursos de covalidação de diplomas, umas coisas nesse sentido. Mas por enquanto vai ser só especialização e pós-graduação em algumas áreas específicas. Para desenvolver esse sistema foi um caos, porque a gente queria algumas coisas que não tinham nas plataformas, a gente queria algumas coisas das plataformas que não comunicavam com o sistema que a gente queria. Nós queríamos um programa, por exemplo, de pesquisa de jurisprudência automática, interligado com a plataforma, para que o professor pudesse fazer dali mesmo o download e colocar para os alunos. Aí tem a limitação de alunos, tem a limitação de banda de conexão, tem uma série de problemas. O que nós fizemos? Não, vamos desenvolver um sistema específico que se comunique com isso daqui. E os meus sócios resolveram desenvolver isso daí. Eu tenho um percentual desse tamanho, eu teria feito de uma outra forma, talvez até um pouco mais econômica, mas eles quiseram fazer um negócio muito bacana, funcionou super bem. E eu acho que isso é um mercado que hoje muitos profissionais não têm. Vou dar um exemplo para vocês. Imagina um advogado que precisa ter um sistema dentro do escritório dele, existem diversas plataformas, tá? Imagina ele ter dentro do escritório dele um sistema específico onde ele consiga linkar os clientes dele em específico com o processo em específico, já com um sistema de resposta para possíveis dúvidas que possam acontecer, né? Ou seja, aquele sistema de resposta automática. Desenvolver um negócio desse, para alguns pode ser muito simples, para outros é um caos. Para mim, por exemplo, eu não sei como é que faz um negócio desse, mas para um programador é uma coisa muito simples. A gente vê que o mercado externo ele é muito carente de profissionais de elite, profissionais bons, profissionais qualificados, com preço bom, razoável, baixo. Hoje o mercado americano, se você pegar o americano, o australiano, o europeu, o que eles fazem? Eles vão para a Índia, eles pegam profissionais na Índia, que são muito mais baratos, muito do que o americano, do que o australiano, do que o canadense, porque, por causa do valor da moeda. Imagina criar um negócio desse e você oferecer remotamente do Brasil mesmo o serviço para essas pessoas em outro lado do mundo. Né? Você recebe em dólar, você garante a sua receita dolarizada, você vai receber um valor infinitamente maior do que você receberia propriamente no Brasil e com certeza absoluta vai abrir um mercado internacional que você pode entrar de uma outra forma, com uma outra condição e até com uma estrutura maior. Pensando nisso, pode ser um negócio bem bacana. Quinto e último negócio que eu percebi, eu achei genial. Essa eu achei genial. Eu recebi um e-mail de uma empresa que ela estava oferecendo reposição automática de alguns produtos. Primeiro, produtos para bebê, criança, né, até 3 anos de idade. Produtos de limpeza, higiene e limpeza e produtos específicos. Eu fui olhar o que era, comecei a olhar aquilo ali, achei a coisa genial, sensacional. Porque é o seguinte, eu criei meu filho sozinho, todo mundo sabe disso desde que ele tinha 2 anos de idade, e você, muitas vezes, no mundo de hoje, na loucura, no estresse, de estar cheio de coisa para pensar, você se esquece de comprar a ração do cachorro, você se esquece de comprar a fralda do seu filho, você se esquece de comprar o talco, a pomada, sei lá, né? A roupinha cresceu, você fica na loucura, você não consegue fazer. Essa pessoa, este site que ele desenvolveu, ele faz isso, são compras automáticas, você programa ali e ele vai te oferecendo sempre os melhores preços daquele determinado tipo de produto. Então você fala assim, olha, eu quero esse produto dessa marca específica, ou não, eu não faço questão desse produto, eu quero o melhor custo-benefício, ou eu quero o melhor preço, tá? Então ele vai fazer o quê? Cada 30 dias você programa a data, ele vai fazer a reposição automática daquele produto e vai deixar na porta da sua casa. Achei um negócio
Genial, porque ele cobra uma taxa de 9 a 15 dólares e ele entrega na porta da sua casa aquele determinado produto, seja a ração do cachorro, seja a fralda da criança, seja um produto de limpeza. Produtos de limpeza, eu vi muitas pessoas, eles compram direto no mercado, no supermercado, alguma coisa assim. Essa empresa em específico, ela faz um engarrafamento, ou seja, ela compra aqueles galões grandes e ela faz um engarrafamento específico para a sua necessidade. Então vamos dizer, você usa um litro de detergente por mês. Você não precisa comprar o detergente de 1,5 litro, você compra 1 litro, você paga pela utilização do litro. Ah, eu não faço questão de marca de detergente. Eu sou uma das pessoas que não faz questão de marca de detergente. Então quer dizer, você pega 1 litro do detergente mais custo-benefício, né, melhor, e ela vai deixar aquilo ali na sua porta todo mês, sem qualquer tipo de preocupação, sem você passar susto, poxa, hoje eu estou sem sabonete, hoje eu estou sem a pasta, hoje eu não tenho a fralda do meu filho, está acabando a ração do meu cachorro, tudo isso automatizado. Essa empresa, só para vocês terem ideia, eu fui atrás dela, fui tentar entender o que aconteceu. Essa empresa foi fundada em outubro de 2019 e ela agora, nesse ano, ela tinha feito uma previsão de crescimento e ela hoje tem 6 vezes mais funcionários do que ela tinha em outubro de 2019. Ela estava com 2 funcionários naquela época, hoje ela tem 12 funcionários contratados. É uma ideia sensacional, gostei bastante, achei genial e eu tenho certeza absoluta que isso seria uma excelente pedida para quem pode pensar em eventualmente colocar um business plan de algum tipo de visto, tá bom? Grande abraço, fiquem com Deus, não se esqueçam, tem vários vídeos essa semana, quem não se inscreveu, se inscreve aqui, muita coisa a gente vai debater, com certeza vai acabar impactando na sua vida, no seu bolso também. Grande abraço.